Deu com o Vini? Uhum. Deu com o Vini? Barra aqui, oi, controlou a bandeja. Sozinho? Tem a barra ali, a liberagem baixou, nessa sequência. Pô, se o Jairo não me segura, eu tava em segundo, cara. Eu vinha pra segunda, eu tava os dois, velho. Ah, mas eu tô com o Marcos. Acho que o Marcos ficou tesão.